Pessoal, eu peguei esse vestido aqui pra gente fazer um concerto. Lindo, né? Ele é um linho misto e é uma pré-adolescente. Então a mãe queria que eu encurtasse a alça para usar depois, né? Isso aqui ela vai no casamento da mãe, renovação de votos, e aí ela pediu para encurtar a alça para que ela possa usar depois. Até aí tudo bem. A frente do vestido da menina ficou legal, não precisa mexer em nada. Tudo que a gente vai mexer é na parte de trás. Aqui, o que que foi, o que que é a primeira coisa? Como o vestido, ela é bem magrinha, tá sobrando essa quantidade aqui, ó. Eu no corpo, eu alfinetei, você pode ver que tem uns alfinetes aqui, ó. Eu alfinetei para me ver o que que eu vou fazer. Se eu vou, a minha ideia era tirar aqui na lateral, para não ficar muito franzido. Mas aí qual que foi o pedido da mãe? Eu quero que ela use esse vestido depois, porque ela é pré-adolescente e tá crescendo. Então, o que que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que tirar esse elástico e colocar um novo elástico, só que esse tanto menor que eu marquei lá, né? Se eu vou pegar a fita métrica aqui, a gente vai medir, mas ó, dois dedinhos dobrados para poder fazer o elástico menor. Esse é o primeiro serviço. O outro é a alça. A alcinha dele, ela tava muito para fora, ela está, na verdade, muito para fora. Ela tá aqui, mas na verdade, e ela trouxe para cá. Você pode ver esse desfiado aqui que foi a mamãe já arrancando. E ó, o que que ela fez? Desfiou o tecido. Até meu Deus, eu falei assim: "Meu Deus. Socorro, Jesus, não deixa a cliente fazer isso, porque ó, vai desfiando, não sabe desmanchar". Enfim, então eu tenho que trazer essa alça que estava aqui, que ela já desmanchou para cá e pregar ela. O babadinho, eu do outro lado tá marcado também, ó, deixa eu mostrar aqui. Como desse lado já tá marcadinho a quantidade que é para ser, esse lado aqui eu posso desmanchar para mostrar para vocês, tá? Ó. Como que é? Ela já tentou tirar aqui. Como que é aqui? Ele começa o oval meio arredondado, né, e vai. Eu ia fazer sim a mesma coisa, eu ia colocar ali dentro, cortar um pedaço do tecido e fazer oval. Só que ela pediu para mim que ela precisa que a menina dela use depois. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou prender esse babado aqui na hora que for costurar, para que ela possa usar depois também, né? Eu ia mexer, mas foi pedido dela. Esse detalhe aqui ele vai sumir e ele vai ficar assim, ó, preso lá atrás. Tipo assim, vou deixar soltinho, mas vai ficar preso. Eu tenho que pensar na forma de fazer isso daqui. Aí eu mostro para vocês. Tudo aqui é analisar. Aí vamos lá. A gente vai pro lado de dentro. Aqui simplesmente a pessoa pegou e dobrou aqui, fez a barrinha de lenço, né, na parte de trás e colocou isso aqui em cima. Então, olha, tão na beiradinha, gente, que um pouquinho que desfia, ó, já soltou. Então, essa parte ela vai ficar para dentro, sim. Eu só vou ter que fazer um acabamentinho à mão, bem escondidinho, para não aparecer, porque ela quer depois soltar. Entendeu? E arrumar aqui que a mãe deu ruim. Agora vamos ver o elástico. Vamos estudar aqui essa parte do elástico. Eu tô fazendo tudo aqui junto com vocês, porque assim, toda peça que a gente pega, a gente tem que estudar, porque o tipo de acabamento pode ser diferente, né? Como que eu vou fazer isso aqui? Ah, porque ela tá toda embutida. O que que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que desmanchar um pedacinho aqui na lateral, ó. Vamos lá. O vestido é assim, né? Eu vou ter que desmanchar aqui, onde tem aqui? Deixa eu ver uma costura. Ó, tem uma costura aqui, tá vendo? Ó, deixa eu ver se tá na saia também. Tem. Tem também, ó. Essa costura tem aqui. Então, o que que eu vou fazer? Esse elástico aqui, eu não preciso mexer nele pra cá, tá vendo? Que quando eu peguei assim, a primeira impressão que eu tive que eu ia ter que desmanchar aqui. Opa, não preciso. Eu vou desmanchar aqui um pedacinho. Desmanchar todo o elástico e aí emendar ele. Eu corto fora o mesmo elástico. Eu corto fora e dou uma puxadinha. Eu vou ver depois como é que foi colocado aqui. Mas vamos ver o que que a gente vai fazer aqui agora. Porque assim, depois que a gente desmancha, é uma caixinha de surpresa, porque a gente não sabe exatamente o que a costureira fez aqui, tá? Mas se eu ver que precisar, eu desmancho aqui na lateral que tem a costura, corto o elástico ali e coloco o outro. Então, vamos lá. Primeiro passo. A gente vai desmanchar o elástico, que ela inclusive já começou a soltar, ó, a peça novinha. Vou soltar esse elástico e vou arrumar aqui. Depois a gente vai para a alça.
Bom, quando eu tava desmanchando aqui, eu percebi que aqui na lateral não foi. Por isso que eu falei que depois que a gente desmancha, é uma caixinha de surpresa. Então, eu vou ter que emendar o elástico aqui. Eu falei assim: ah, já desmanchamos até aqui? Vamos fazer um negócio melhor. Eu vou tirar até aqui. Ele tá embutido. Só que é um embutido que aqui por dentro, ó, eu consigo fazer ele com facilidade. Então, eu vou continuar desmanchando essa costura do elástico até aqui. Vou ter que tirar um pedacinho daqui de cima para depois eu só recolocar, que eu prego o elástico, recoloco e venho fazendo o pesponto. Então vamos aqui, vamos embutir aqui que ela não vai nem perceber que a gente tirou todo. Aí eu arranco o elástico fora, coloco, com a mesma medida dele, eu coloco os quatro dedinhos, né, que é dois dobrado menor, prendo lá no meio, tudo certinho, a gente recoloca o elástico e faz o acabamento. Outro detalhe que eu observei depois que eu comecei a desmanchar, que o forro ele não foi pregado no elástico, ele tá solto aqui, ó. Ele tá solto e quando virou que pegou ele. Então o que que eu vou fazer? Eu vou alfinetar aqui esse forro para ele não sair do lugar, deixa permanecer do mesmo jeito. Porque eu não posso simplesmente puxar ele para cima para pregar o elástico, que pra, é o que eu faria se eu tivesse feito esse vestido desde o início, pregado o forro junto. Só que eu não posso fazer isso porque o forro já tá pregado na lateral, já tem o comprimento certo. Ó, vou pegar lateral com lateral, vou colocar. Ele já tem o comprimento certo, ele tem tudinho. Então eu não posso mexer aqui no que outra pessoa fez, entendeu? Vamos colocar aqui, ó. Eu vou alfinetar todo ele. Se você quiser alinhavar, pegar lá uma agulha, fazer o alinhavo, prender também dá, ok? Mas aqui, porque eu não vou cortar tecido, eu não vou nada, eu só vou trocar esse elástico. Agora vamos terminar aqui. Ó, como é que ficou aqui, ó. A parte da frente, que aí depois, pra me embutir, eu só coloco dentro, depois que eu colocar o elástico de novo, ó, o elástico novo, coloca dentro e pesponta aqui por cima. Pronto, facinho de fazer. Aqui também é interessante, olha só, fica uma dica aqui pra quem vai costurar. Esses tecidos, eles desfiam muito, olha aqui, ó. Olha o tanto que já desfiou. Aqui deveria ter passado um zigue-zague, um overlock, feito um acabamento aqui, porque com o tempo de lavagem ele vai só detonando. Só detonando. Mas enfim, aqui é o nosso serviço que a gente vai fazer. Agora vamos desmanchar esse outro lado aqui. Bem facinho para desmanchar, gente. Eu venho aqui, ó. Eu poderia estar tá puxando a linha, poderia, mas como o tecido ele já é. Ele é bem sensível, ele não tá overlockado por dentro nem nada, nem feito um zigue-zague. Eu tô indo aqui, ó, devagarzinho, pontinho por pontinho, para não estragar a peça da cliente. Até porque ela pagou caríssimo nesse vestido, né? Ó, agora fica mais fácil alfinetar, tá vendo? O tecidinho do forro. Vou colocar aqui lateral com lateral, bem bonitinho. Tudo certinho. E agora eu vou alfinetar para quando a gente for pregar, ficar igualzinho estava. Eu só tô trocando o elástico. E minha gente, por favor, hein? Tem costureiras que talvez pegariam um conserto desse, faria uma pence. Ai, para uma criança, depois ela vai crescer, aí é só tirar a pence. Meu Deus, gente, não façam isso não, tá? Isso aqui é um momento especial para a pessoa. Ela é filha, a mãe dela tá fazendo a renovação de votos. Um vestido para ela se sentir bem confortável. E tá lá aquele trem, aquela pence lá atrás. É, não façam isso, tá? Façam o serviço direitinho. Tira, ó. Nem demorou. Não tô cortando o vídeo. Entendeu? A edição desse vídeo, ele só tá. No momento que eu paro aqui, tipo assim, faço uma costura, eu paro o vídeo pra não perder a edição. Tipo se assim, um cachorro latir, essas coisas assim, tá? Mas ó, tá vendo? Vai fazendo tudo direitinho. Agora é só pregar o elástico, vê? Não dá trabalho.
Quanto que eu cobrei pra fazer esse conserto? Gente, R$ 50, tá? É, aqui eu coloquei mais ou menos que eu vou gastar uma hora, né? Então, entre fazer ele, tirar o elástico, colocar, uma hora de serviço, R$ 50, não tá bom? Tem gente que passa o dia inteiro, não ganha isso, ó, tudo alfinetadinho. Ok, vamos ver se aqui precisa alfinetar, vamos colocar aqui também. Alfinetar. Inclusive aqui eu percebi, ó, na hora que foi costurar, que aqui ele está até meio dobradinho, ó. Foi jogado aqui pra dentro, eu vou ter que cortar um pedacinho, porque senão vai ficar pra lá, ó, como que tá certinho aqui, tá vendo? Aqui a pessoa deu uma comidinha na máquina, ó, como é que tá aqui, pra baixo aqui não. Então, eu vou tirar também, vou consertar esse aqui. Por isso que é importante, mesmo fazendo conserto ou não, vai costurar, gente, alinhava tudo. Eu prefiro alinhavar, ter certeza do que eu estou fazendo, do que ter que desmanchar depois e ver que tá errado. Ó, vou tirar aqui. A tesourinha, ó. Tô tirando um pedacinho do forro pra ficar igual os outros, tá? Ok. Ok. Aí agora vamos colocar o elástico. Ó, o elástico. Ele tá aqui. E a gente sabe que tem que tirar o quê? Lembra que eu dobrei lá dois dedinhos no meio, com ele dobrado aqui? Dois dedinhos. Então, eu vou cortar fora. E agora eu vou pôr um elástico novo, né? Esse aqui já esgastou todo. Então, eu preciso de um elástico deste tamanho pra ficar no tamanho da minha cliente. Vou pegar o elástico. Eu vou dar duas opções de elástico pra você. Eu já comprei o rolo grande porque eu uso muito pra moda praia, pra lingerie, de 7 milímetros, porque ele é super macio e ele é muito bom esse elástico, tá? Então, assim, eu já tenho o rolo grande. Ah, usando na minha cidade, eu nem vou compensar comprar um desse aqui. Ok, tudo bem. Esses aqui tem armarinhos, tem vários. O que, que você vai fazer? Vai cortar na medida que é o elástico anterior. Mede aí, faz um piquezinho, que ele tem umas canaletas e você vem cortando. Você vai ver que tem umas canaletas, ó. Aí você fica com o elástico, tá vendo? Não descia e tá tudo ok. É porque eu já tenho este, então a gente vai usar esse aqui. E aí eu deixo aquele lá pra serviços maiores, né? O tamanho é o mesmo, né? A gente já mediu, já tirou, ó, na minha cliente. Corta exatamente igual. Descarto esse aqui. Ou uso para outro conserto. E aqui eu vou prender. O que, que eu vou fazer aqui? Deixa eu aproveitar que a saia tá dobradinha aqui. Eu vou marcar o meio do elástico com o meio da saia. Eu vou colocar ali. Marcar aqui com o elástico, com o alfinete. E a gente vai colocar início aqui no começo, vou prender o meu elástico. Vou prender meu elástico no meio da saia, cadê? Lateral com lateral, cadê? Meio certinho, ó, lateral com lateral, meio. Aí agora a gente vem com o meio do elástico, né? Aqui, sem torcer. Vou colocar ele aqui. Caramba, esse tecido descia pra bastante, viu, gente? No Tô tendo que ter muito cuidado, ó, meio, porque depois eu vou lá na máquina e, ó,
Entendeu? Tá ok. E agora eu venho aqui a outra ponta. E prendo. Agora a gente vai prender esse elástico na máquina. Você pode fazer aí com um zigue-zague, três pontinhos. Eu sempre uso três pontinhos, tá? É, vou passar esse aqui na overlock, porque eu tenho ela aqui, a minha cliente já tava com overlock aqui antes, né? Mas, prof, eu não tenho overlock. Não tem problema, não. Você vai pregar igual a gente ensinou lá no módulo de acabamentos, como pregar elástico. Você vai pregar no zigue-zague e depois a gente pegou no zigue-zague a primeira vez, né, para poder fazer o acabamento ali em cima e pregar o elástico. Vai desvirar e vai pespontar, tá? Tira os fiozinhos aqui, ó, para ficar bem bonitinho. E aí vai. Agora a gente vai para a máquina. Com o elástico tá aqui, é só costurar agora. Vamos ver como é que ficou por dentro. Vai continuar solto mesmo, porque aqui depois na hora de virar que vai pegar, ok? Mas o elástico tá preso. Ó, vamos ver como é que vai ficar aqui. Ó, ficou certinho franzido, tá vendo? Todo certinho, todo bonitinho. Agora a gente vai virar e pespontar, igual lá na aula de acabamentos, viu? Olha a importância de vocês assistirem às aulas de acabamento. O pregar o elástico lá aqui já tá certo. Agora eu viro e pesponto. Agora a gente vai pespontar. Virou, pespontou, igual na aula de acabamentos. Iniciozinho. Vou começar aqui pra mim. Dar o retrocesso. E aí vem. Vou fazer com os três pontinhos. Agora vem ajeitando, tá? Tira tudo, não deixa nada, ó, bonitinho. Resolvi fazer os três pontinhos, galera. Porque esse tecido eu vi que ele descia muito. E aí ele vai ajudar a dar uma reforçada. Pode ver que eu tô ajudando com a mão também, né? Ó, venho aqui, arrumo o elástico, coloco, ajeito tudo, confiro e venho até cá.
Perfeito, prendendo tudo. Como é que ficou, ó, franziu por igual, lembra que quase tava franzidinho, franziu porque é para uma jovem, aqui ó, ficou tudo certinho, na mesma proporção. Agora a gente vai prender a parte da frente, né, a saia aqui, coloca para dentro, colocou bem na costurinha onde tava mesmo, ó, na costurinha, e a gente alfineta. Se você se sentir mais segura, ó, fechadinho. Se você se sentir mais segura, você pode alinhavar com a linha, tá? A linha agulha, mas ó, prendeu. Vou fazer do outro lado. Coloca aqui pra dentro. Aqui tem uma linha, opa, ó, colocou pra dentro. Alfineta. Por que que eu gosto de alfinetar? Porque depois eu abro a peça, às vezes a gente tá aqui tão com ela perto da gente que a gente não vê se tem mais alguma coisa para arrumar. Porque, tipo assim, eu tô pegando um serviço que já foi outro, eu não sei como é que tá por dentro, igual eu falei, quando desmancha. Então eu preciso olhar, ver se tá tudo certinho, né? Vou cortar essa linha aqui. Ver como que vai ficar aqui. Arrumar o vestidinho na mesa. Ó, é aqui que a gente vê se precisa de alguma coisa. Vamos tirar essas linhas, né? Ó, vai pegar aqui. Posso puxar um pouquinho mais pra cá. Olha a importância de alfinetar. A gente consegue ver como que vai ficar a peça depois se precisa mexer alguma coisa. Ó. Ficou certinho. Ok. Agora a gente vai pregar o meio. Eu vou começar aqui da lateral, porque se houver uma diferencinha de cor, né? Aqui vai ficar tudo bem. Então vamos lá. Aqui eu só vou passar por cima. E aqui agora eu vou olhando em cima, embaixo, tá ok, tá bonitinho. E vamos lá, vamos pregar. Tá alfinetado, tá ok. Aqui no meio já tava com a linha, eu não tirei, vou só passar por cima. Muita calma nessa hora, né? E aqui no final também. Lembra de olhar se tá certo em cima, se tá certo embaixo. Ok. Tirar esse alfinetinho aqui. Dar uma ajeitadinha. Ok. E agora vamos seguir até a lateral para ficar com a linha da mesma tom, né?
Tipo, pra emenda não ficar na frente, eu digo. Pronto, viu? Ó, tirou, colocou, tá pronto. Vamos ver como é que ficou aqui atrás. Ó, certinho, pegou. Pegou aqui dos dois lados, aqui no meio já estava costurado, né? Só reforçamos. É isso. Prontinho. Ó, mostrar como é que ficou a parte da frente. Ó. Esse aqui tem um brilhozinho lindo, ó. Aqui, ok. Atrás. O meio aqui eu não descosturei, já tava assim, a gente só arrumou as laterais. E o franzido da sainha, ó. Todo por igual, por dentro o forro pregadinho. Ó, agora a alça, né? Esse vestido é cheio de pontinha de linha. Ah, deixa eu mostrar, acho que é aqui, ó. Olha como é que foi feita a costura aqui. Vestido caríssimo de loja, viu? Ai, Jesus. Enfim, ó. E lindo, tá? Tecido bonito. A alça, quando ela vestiu. Então, aqui eu vou pegar um sabonete e vou marcar aqui a alça. Ó, dá pra ver? Marquei. E vou marcar aqui também onde é o início dela, porque eu preciso tirar esses alfinetes pra me ver o que vai fazer, né? Gente, eu vou no sabonete, porque aí lavou, tem caneta, tem um monte de coisa aí que serve também, mas eu vou no sabonete. Sou daquela que prefiro gastar menos, você acredita? Mas é isso, ó, ó o tanto de alça, viu? Ó, interessante que ela, quando ela veio me pedir, ela não queria que a menina provasse. Ela falou, não, é só tirar aqui, ó. Ó o tanto que depois que eu provei. Então, eu vou ter que colocar ela aqui. Bem aqui. E trazer essa alça daqui pra lá. Então, a gente vai ter que arrancar ela e é o que a gente vai fazer agora. Descosturar essa alcinha. Ela só tá pregada por cima, ó. Vamos lá. Descosturar. Agora vamos ver o que, que pode ser feito, né? Lembrando que a alça não pode ficar torcida, né, minha gente? Vamos lá. Ó. Bom, ela era aqui, eu tenho que colocá-la pra cá e cá embaixo. Ok, seria isso aqui que ela me pediu. Eu quero ver se eu passar somente uma costura aqui, porque como ela quer usar depois, eu não quero encher de costura, porque esse tecido tá adiciando muito. Tipo, só vir aqui e passar uma costura aqui em cima e pronto, acabou. Deixar até o lacinho solto, porque ela vai usar depois. Deixa eu ver como é que vai ficar por dentro. Ó, eu vou fazer isso mesmo. Vou passar a costurinha só aqui, vou deixar o lacinho solto, porque na hora que ela subir, não vai fazer falta. Porque eu poderia vir cortando aqui, ó, fazer esse mesmo redondinho aqui, eu fazer em cima, né? Mas aí, na hora que ela subisse a alça, não ia funcionar, o modelo não ia ser legal. Então, eu vou fazer isso. Vou fazer aqui, aí aqui eu ponho pra dentro... E faço um pontinho à mão mesmo, aqui embaixo, pra não aparecer do outro lado. Só pra ela não ficar voltando. É isso. Simples, né? A alça aqui é... Foi a que menos deu trabalho e a que ela tava mais preocupada. Vamos ver aqui do outro lado. Ó, só que aqui do outro lado ela já... Ela mesmo tentou desmanchar e ela veio que foi puxando. É até interessante, a gente não puxa os tecidos de cio muito. Vai tirando pontinho por pontinho. Ó,
a bagaceira. Vamos lá, vamos tentar arrumar esse, o que que ela fez aqui, né? Vamos tirar esses fios. Nosso companheirinho isqueiro. Dá uma leve queimadinha para não desfiar mais ainda, certo? Aqui desmanchou, mas a gente vai passar a costura mesmo, né? Ó, nunca peçam para sua cliente desmanchar, gente. Elas parece fácil, né? Mas elas não têm essa habilidade que a gente tem de desmanchar sem desfiar. E ainda corre o risco. Vamos lá. Agora a gente precisa fazer os dois lados iguais, não é? Então vamos. A gente vai dobrar aqui, ó. Vamos ver o que a gente faz. Lateral com lateral. Aqui bonitinho. Ali, ok. E vou marcar a outra alça. Aqui, ó. Ela tem que vir aqui. Essa outra alça aqui. Cuidado para não torcer. Ó. Aqui. E ela vai ter que vir para dentro também. Deixa eu ver aqui. Marcar com alfinete e aqui. Agora o comprimento, ó. O mesmo. Ó, tá vendo? Aqui, os dois estão iguaizinhos. Vou ver se na lateral também tá igual. Ok. Agora é só alfinetar. Pronto. Vamos passar a costurinha aqui. Ó. Aqui a gente vai pra máquina, em vez de fazer por dentro, eu vou costurar aqui por fora, porque eu vou fazer bem em cima da costura, da barrinha que já tá pronta, né? Lembra de tirar a linha pra trás, ó, pra você segurar ela aqui, tá? Cola, posiciona, abaixa o calcador, a linha, segura pra trás. O ponto da máquina, faça um ponto maiorzinho, porque ela vai desmanchar depois, né? Pronto. Só aqui. Só isso. Só isso. Vou tirar aqui. Que aí depois ela, em outro momento, ela só arruma essa alça. É interessante ver, a gente ver se a alça ficou certinha, viu? Ó, ficou ok. Não torceu, ó, ficou bacana. Aí agora ela vai vestir, o babadinho vai ficar aqui dentro do corpinho dela, vai sair lá de dentro, tá? Vou fazer o outro lado, a mesma coisa. E aqui a gente vai dar os pontinhos. Começa por dentro, assim, por causa do nozinho. Gente, mas é bem pouquinho, é só pra não voltar mesmo, viu? Tipo, pegar um fiozinho ali. Bem pouquinho. É como se fosse fazer uma barra de calça social. Minha avó falava pontinho de galinha esse aqui, pé de galinha. Ah, deixa eu ver, acho que não tá mostrando direito, né? Ó, vou pegar um fiozinho só do vestido e vem. É como se fosse fazer um zigue-zague à mão. Eu tô tentando não deixar a mão na frente, né? Ó, aqui um fiozinho. Aí vem aqui.
Já tá presa, é só pra não voltar mesmo. Mais um fiozinho. E aqui a gente já pode dar um nozinho, né? Passa por dentro, faz um nozinho. Bem suave. Vou fazer outro aqui em cima. Passou por dentro. Puxou. Pronto. Vamos ver como é que ficou lá, lá atrás, lá na frente, aliás. Ó. Lembrando que como depois ela vai usar, eu não posso encher de ponto não, minha gente. Eu só coloquei aqui pontinho à mão. Aqui, ó, não apareceu. Ó, vou mostrar pra vocês, tá vendo? Ó. Não aparece. Esse aqui é o sabonete. Tá pronto. Vou fazer do outro lado agora. E ok.